casos de bruxismo avançado, mordida invertida na região anterior e ausência total de guias caninos lado direito, esquerdo e interferência na protrusão. O que isso significa? Caso o paciente não viesse a se preocupar em fazer algum tipo de tratamento nesse sentido, principalmente para corrigir a parte oclusal, o que nós teríamos como resultado daqui a alguns anos? Um desgaste mais violento ainda, de forma progressiva, porque o esmalte já foi desgastado. Uma vez que nós temos esmalte desgastado e já atingiu a dentina, a gente sabe que essa evolução é muito rápida.